Batalha do sangue, o que vocês querem ver? Sangue! Na cultura, a batalha do sangue, o que vocês querem ver? Sangue! Batalha da luta. Batalha da luta. Eu quero jurar. Tô junto com dois dedos, gordinho pra caralho, meu mano. E hoje não dá pra você, o bagulho tá doido. Meu parceiro mais louco, quando chegar na tua vez, tu vai querer falar de que estuda e tá. Vem, menor, deixa eu te dizer, um segundo, mano. Um X estuda mais pra você comer. Tá ligado, vagabundo? Eu chego e faço, eu vou debaixo. Então, olha pra mim que essa cara se liga com o mato, mais do que o Rita. Você tá falando musiquinha, assim que eu tô dando com o Rita. O bagulho tá doido, você cantou no Twitter. Menor, vamos pra caralho na treta, tu passa glitter. Eu te mando pra minha senhora, te vai te matar. Devagar, devagarzinho, menor. O parceiro me emprestou um voz. Eu tenho excesso de talento, eu tenho excesso de gorduras trans. Tá fudido, menor, Orochi andarilho. O bagulho tá doido, menor, tem pra ninguém. Se flow fosse miojo, cumpade, tu tava bem. Eu tô no x-tudo, como miojo, não é miojo, não alimento. Aí, aí. Agora, Orochi, você vai tomar um tombo. A novinha falou que tu era miojo. 5 minutos, tá pronto. Mas você é o transudo, só jogando LOL. Sabe por que, Orochi? Você perde a linha. Só ganha a batalha porque é o ídolo das novinhas. Graças a Deus, pô. Vai me responder isso. Vai ficar no vídeo. Meu que chega que eu vou tomar, parceiro, agora eu vou gastar. O papo é louco, eu vim pra improvisar. Aí o papo é reto, é um segundo. E você falou que eu sou um x-tudo. Aí, parceiro, olha só, se eu estaria morto. Falaram tantas vezes aqui, eu sou gordo. Então, agora eu vou te explicar. Tá, falou que eu sou gordo, eu tô cansado de rimar. Aí, parceiro, para de malar. Se eles deixavam gordo antes, imagina o que vão pensar agora. O papo é muito louco, parceiro, tu é louco. Aí, irmão, olha só, você mandou dó. Eu te ganho hoje e te ganho amanhã. Aí, irmão, sem palhaçada, você é o Orochi, o rei da rima decorada. Sabe por quê? Olha só o que eu fiz. Falei, parceiro, você é um infeliz. Aí, gastei você no som. Só ganhou a nacional porque o nível tava longe de ser bom. Ele é doido, de repente ligar que eu sou terror dessas novinhas. Eu sei. Abre a porra geladeira, você só é o terror na coxinha. Se liga, parceiro, que eu te avocado. Tu falou isso, meu gato nervoso, tá gordo pra caralho. Também não sei o que eu vou te falar. Agora eu vou matar a brada do filme Madagascar. Chegou no Madagascar, não olha pra mim com essa cara. Menor, se liga que eu sou verdadeira. Tu prenda no confete, é carnaval o ano inteiro. Se liga, menor, se liga, mano, tô chorando, tô no sapatinho. Agora sou eu tô decorando que você que tá aqui decorando uma musiquinha pra tentar ganhar de mim, menor. Tá ligado, meu parceiro, tranquilão. Tu não é safadão, tá Bruno Gordão. Não tô ligado, você quer presunto, então, menor. Vem bem bica, no Guanabara você só rouba batata frita. O prêmio é blusa do gordo, não é o Kit Kat. Quem? Barulho pra semifinal, rapaziada! Tentei, mais uma vez.
vocês, muito obrigado pela presença de geral e a energia de todos vocês. Isso é muito importante. Guarda a rua, chega aqui, Jaú. Espero que aparecia de qualquer jeito no vídeo, olha lá. A galera, Gaspar, eu tô comentando lá o Gaspar, lá. Várias caras de retardado no vídeo. Vou gastar no canal dele. Gastar esse cara no canal dele. Olha lá a cara dele, zoa ele. Zoa ele. Comentem no Felipe Gaspar. Só porque botou tua cara 100 mil, né? Os caras tão foda. Rapaziada, Orochi 2B, 2B e Orochi. Barulho quem achou melhor 2B. Barulho quem achou melhor Orochi. Classificado para a final MC Orochi. Máximo respeito aos dois MCs.